De volta com o programa Amigo Pecuarista, andando pelo estado de Minas Gerais, visitando as lojas Rede do Campo. E aqui em Baipendi, Minas Gerais, está a casa do produtor, que eu quero convidá-lo para conhecer. Pode entrar, fique à vontade, você vai conhecer mais uma loja Rede do Campo. Essa que você está vendo é a casa do produtor. Quero mandar já aqui um abraço, agradecer a Lúcia e a Ângela por nos receberem também, né? Fomos muito bem atendidos aqui. O que é que eu encontro na casa do produtor? Tudo que você precisa. Ferramentas elétricas. Você encontra produtos para o seu pet também, tudo para o seu pet, vacina, vermífugos, enfim. E também para você que tem grandes animais, vacina, vermífugos, você que precisa de algum medicamento. E você encontra também na casa do produtor toda a linha Champion Saúde Animal. Aliás, em condições especiais, porque a Rede do Campo compra bem, ela compra muito bem e repassa preço baixo para o produtor. Então, quando você vem aqui na casa do produtor, você quer comprar Larvex, Ectobat, Vermisal, Difly S3, Difly, Curumbi, ADE, Pol e qualquer produto da Champion, você vai comprar com preço sem concorrência. É melhor comprar aqui. Então, você que está aqui na região, dá uma passadinha aqui. A Ângela e a Lúcia vão te receber, como sempre recebem muito bem todo mundo que entra aqui, tá certo? Venha para a casa do produtor, venha para a Rede do Campo e vindo, não se esqueça, compre os produtos da Champion, comprando qualquer produto da Champion, olha que bacana, na Rede do Campo, comprando qualquer produto da Champion, você vai concorrer a vários prêmios. A gente vai sortear celas, caixas térmicas, tem bonés, tem também kits de churrasco também, uma série de brindes. Mas isso é detalhe, isso nem é importante. Importante que agora você tem ao alcance da sua mão qualquer produto da Champion. Ah, eu preciso do Vermisal? Aqui na Rede do Campo tem. Ah, eu preciso do Difly S3? Tem na Rede do Campo. Tudo que você precisa você encontra na Rede do Campo, na casa do produtor, em qualquer uma das lojas Rede do Campo em Minas Gerais. Combinado então? Então vem para a Rede do Campo, vem para a casa do produtor, vem para a Champion, quem usa recomenda e quem revende lucra.